Seja bem-vindo mais uma vez a mais um vídeo do Combo Infinito. Eu sou Ariel e vou continuar a nossa sequência, a nossa série de Hellblade. Aqui já estamos no capítulo 6. Antes de eu continuar, antes de eu passar por esta porta bonitinha aqui, onde eu consegui o selo dos dois deuses, o Surt e o Valdervan, o outro deus que eu nunca consigo falar o nome direito. Conseguimos os dois selos e vamos passar por essa porta que vai levar para Hela, ou Hel. Mas antes eu te peço para que você possa se inscrever no nosso canal, deixar aquele joinha da hora, habilitar a notificação. E também lembro você que nós somos parceiros oficiais da BGS e com isso você vai conseguir ir para a feira, maior feira de games da América Latina junto com a gente. Fique de olho nas nossas lives para você poder ir para a BGS. Ela abriu o portão não tem nada, velho. Vamos ver o que acontece agora em Hellblade, o jogo tá da hora demais. A escuridão somente os... Ixi, velho, que lugar é esse? Ah, somente os mortos podem passar para Helheim. Afinal, Helheim é tipo o submundo, né? O local dos mortos mesmo. Lascou, hein? Total. Até a parte do rosto dela que tava meio pintado tá diferente agora. Que isso, mano? Que isso? There is no one here but me. Eita porra, que isso? Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. Que isso, velho? And I will be watching when you draw your last dying gasp. Que voz absurdamente estranha. You will be when you see what they did to your dear beloved. Eita. Tudo ilusão, tudo ilusão. Olha essa voz, cara. Where all dreams come true. You searched for control. A way to pull through. When you were in love, you left him in tears. To smother your furies. Que isso? And banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. Nossa, os caras estão empalados ali, mano. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him in your sword still beats. Nossa. Forte demais isso. Love unspoiled by your darkness within. Nossa. Fought for your dreams. Now there's no way to win. Olha os corvos, os corvos estão toda hora do lado, mano. Serão os corvos de Odin? So you must carry his vessel to bring him back home. Vixe. Aquela cabeça então que ela carrega é a cabeça do amado dela. Provavelmente. Você fez isso, você é culpada. Caraca, que da hora, mano. Muito bem feito. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. O que será que isso quer dizer? A espada dela tem alguma coisa de muito importante, então? Será que... Não sei, não sei. Vamos ver. Darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze
avert him from life. You ran from it but brought it nearer, led it to him. An endless suffering, worse than death. And you wanted to surrender, abandon, and find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. Que besta será essa, cara? This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. Então o amado dela já era. Essa cabeça que tá ali, ó, preso a ela, é do cara que ela gostava, sei lá, mano. Eita, mano, o bagulho tá cada vez mais foda. Ixi, inimigos. Só um. Aconteceu alguma coisa com esse cara, não é possível. Nada. Só vem, ataque. Antecipe os seus movimentos. Eu ouvi um som de um cavalo, mano. Eita. Vai ser zica de atravessar isso aqui. Os caras não vão deixar ser tão fácil. Só vem. Da hora essa corrida. Ah! Vem você agora, truta. Esse não dá. Tô guardando o negócio que ela para o tempo pra inimigo mais forte. Olha essa música, velho. Já era. Agora, é pra você, truta. Vem. Guardei esse momento pra você, rapaz. Ih, não deu pra matar você. Olha, tem que usar o chute, cara. Da hora. Os protetores da ponte para Helheim caíram. Deixa eu só ver se não ficou nada para trás, nenhuma referenciazinha. Nada diferente, vambora. Mais uma ponte? Olha a mão dela, preta. Tá porra. Foi isso? Nossa, velho, olha o tamanho desse cara. Fechou. Olha o tamanho da arma desse cara. Ela tá machucada, meu. Nossa. Atacar com o triângulo nem a pau, meu, aqui. O cara é tipo um subchefe, mano. Ó,
Nossa, mano, a esquiva é uma das coisas mais importantes desse jogo. Acaba com ele, Senua. Ixi, mais dois caras. Mais dois. Chega aí, cara. Eu tô ligadão no combate agora, mano. Temos três no momento. Vamos tentar enfrentar o mais forte primeiro. Se lasque. Acertar todo mundo junto. Nossa, do lado dela. Acho que eu já enchi de novo o negócio. Vamos, meu filho, chega perto. Aí, agora é só você, truta. Aquele jeito, garota, vai. Oh. Abre a defesa, truta. Achei como combate esses caras do escudo, mano. É na pesada. Da hora demais, mano. Pô, tô indo mal bem no combate. Nossa, parece que ela tem que focar aqui. Não, parece que o tempo tá, tipo, parado. Sei lá, vambora. Que lugar maluco, velho. Tô gostando muito desse jogo, muito de Hellblade. Lembrando que esse aqui é o nosso sexto vídeo do jogo. Se você quer ver mais, então vai aí no nosso canal, procure pelos outros 5 vídeos e vai ter mais, a gente vai até o fim. É uma das poucas séries que a gente fez até agora no canal, mas está valendo muito a pena. Vamos lá, tipo um laço, um 8, um X e um S. Aqui tem o do X. Acho que é só alinhar essa parada aqui. Não, é o contrário. Opa, tá pra cá. Olha. Ainda não tá totalmente alinhado. Por que que não serve? Esses puzzles são sempre dor de cabeça. Opa. Achei que era outro lugar. Caramba, não tô entendendo. Essas vozes na minha orelha tão chatas.
É por aqui. Ué, mano, por que que não funcionou? Isso é meio chato, hein? Mas beleza, vambora. Não é aqui que tem o Z. Z invertido. O jogo dá umas dicas, né? Quando a gente tá perto do lugar onde ela vai ver a marca, começa a ter a letra que ela tá buscando. However you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to hell to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess. Bastante coisa da história que é novo, né? Que é diferente. Ué. Tá fazendo uma ponte ali? Olha, rapaz. Vamos voltar lá, né? Essa ponte é mó trabalho, hein? E esse portão aqui? Vai abrir? Não. Talvez seja o retorno. Temos que achar mais duas marcas para que a porta possa abrir e ela possa continuar o caminho dela pela ponte. Estamos em busca de um Z, uma espécie de Z ou invertido. Já acho que está por aqui. Não? Não é tão simples se achar muitas vezes. Tá para cá. Opa. Ainda não consigo ver onde. Será que é meu cansaço? Porque estou jogando isso aqui há 3 horas da manhã. O jogo ainda está me mostrando que é por aqui. Mais para frente. Ô louco. Então tudo deve ser com esses negócios? Deve ter um lugar então para alinhar a visão e fazer o Z com esses negócios. Não sei, não sei.
Esse cara na frente não é possível. Opa, deve ser isso. Olha aí. Tudo com esse mesmo negócio. Porta abriu. Vamos lá. Mas acho que dá pra ir por aqui. Por aqui acho que não. Opa, o que será isso? Deve ter uma parte da historinha. Olha a mãe. Deve ter troféu para falar com a mãe dela. Your father does not hate me. He just fears the souls in the underworld. He cannot see that they are already afraid. But I am their healer, and I must answer their cries for help, even if it displeases him. Deu treta entre pai e mãe dela por causa de crenças. Vamos avançando para continuar passando pela ponte. Tem mais uma parte da historinha ali. Vai, voltou? Por quê? Hela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize, half black and half the color of flesh, and her face menacing and grim. Ela que é um dos filhos de Thor, né? Um dos três filhos de Thor. Dizem que durante Ragnarok ela ficou na dela, não quis se envolver. Caramba, que lugar, hein? Mais uma. Que isso? Este é o seu momento. Nossa, velho. É muito grande. What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior, you're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Que tá rolando? Get up. Get up and fight. Quem é essa voz agora? Nossa, quebrou a espada. Putz, mano. Hell is reaching deep inside of her. Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts and fears, as seen by our inner eye.
is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us. Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Será que tudo que a gente está vendo faz parte somente dos pesadelos dela? Quem é essa voz, cara? Everyone hates her. She's a curse. The shadow hates. Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there is no one left to do that for you. Parece que ela que tava falando. What's that? Take it. If you're too much of a coward to fight in the suffering. Broken and lost, just like your soul. Come on, dare. Eita, que tá acontecendo? Quando você pensa que vai acontecer um negócio no jogo, acontece outro. Ela se queimou mesmo. Qual é a motivação dela agora, né? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song. Nossa, ela se queimou mesmo, cara. Pra quê? Talvez você já esteja morta falando as vozes. Ele já tá morto, é uma cilada e tal. Come to me. Please. O que será que quis dizer esse encontro dela com ela, tipo? Pra onde ela caiu agora? E ela tá toda zoada, meu. Mas a gente só vai descobrir qual é que é dessa luz, dessa pessoa, disso que tá falando com ela, no próximo vídeo, meus amigos, porque nós vamos parando por aqui, o sexto vídeo de Hellblade, Senua's Sacrifice. Espero por vocês no próximo vídeo aqui do Combo Infinito. Pra que você não perca, habilita a notificação. Se inscreve no canal e também dá aquele joinha de sempre. Um abraço, até o próximo vídeo do Combo Infinito. Fui!